Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou Francisco Porfírio, professor de filosofia, e hoje nós vamos falar sobre Jacques Benin Bossuet, né, Ou simplesmente Jacques Bossuet, que foi um dos principais teóricos do absolutismo no século XVII. Bossuet ele era, né, um, um, um cara controverso, assim, por algumas posições que ele tomou, inclusive ele estava dentro da Igreja Católica, e a gente vai ver aqui mais ou menos como que ele essa sua defesa de um absolutismo a partir de uma espécie de teoria do direito divino do rei, né? O direito divino dos reis. Antes de passar para a nossa videoaula, galera, você tá chegando aqui agora? Se inscreva no nosso canal. Né? Já assistiu a aula aqui e não é inscrito ainda? Se inscreva. Né? Chegou aqui agora, tá se inscrevendo? Ó? Ativa o sininho, gente. Toca no sininho aí, clica no sininho para receber notificações quando algo for postado. Aqui, tá bom? Não deixem de verificar aqui, de olhar nosso conteúdo, que tem sempre muita coisa boa. Vamos lá, então, vamos passar para nossa aula. Então, bora. Bom, pessoal, vamos, né? Primeiro, tentar entender quem que é essa figura aqui, já que você, é esse que está aparecendo aqui para vocês na imagem, né? Ele é um, ele foi um teólogo e bispo da Igreja Católica. É, e, e ele é conhecido por, pela sua teoria do direito do di, divino dos reis e por uma defesa, assim, sem precedentes, do absolutismo, tá? Ele pode ser considerado aqui como um dos principais teóricos do absolutismo, se a gente for somar aqui os três principais teóricos do absolutismo na modernidade, a gente pode pegar Jean Baudin, Thomas Hobbes e o Jacques Boussuet, né? Ele tem uma defesa tão incondicional do absolutismo que ele é ele tem uma ele teve uma proximidade muito grande com o rei sol né Luís XIV da França e ele defendeu ali a, o governo né de Luís XIV assim com com Garra mesmo só para lembrar aqui né o Luís XIV esse que aparece aqui para vocês na imagem pessoal ele é aquele o, o rei que disse o Estado sou eu, né? Então ele era essa representação assim de um poder absoluto mesmo, não aceita ali de maneira alguma que haja interferências em seu governo, tá? E o Jacques Bossuet, ele, ao estabelecer a teoria do direito divino do rei, ele está, né? Dizendo que basicamente, olha, Deus, né? É, Deus é aquele ser de infinita sabedoria, ilumina o caminho do rei, ilumina a mente do rei. Né? Escolhe o rei por achar que o rei é aquele que é mais apto a governar. Tá? Portanto, o rei, em sua sabedoria, né? que foi iluminado ali por Deus, ele carrega a correção, né? as ações corretas, o melhor. Tá? Ele carrega essa correção divina consigo. Tá? Então, Jacques Boussouet, ele está defendendo que, assim como Deus não pode ser desobedecido, não deve ser desobedecido, é né? uma heresia, é um pecado, o rei também não. O rei não pode ser contrariado, o monarca absoluto deve ser apenas obedecido, tá? Então assim, esse é, essa é né, basicamente a defesa de Bossuet Ele utiliza, vamos dizer assim, menos elementos técnicos e mais elementos teológicos aqui, se a gente for comparar, por exemplo, com Jean Baudin ou com Thomas Hobbes. Thomas Hobbes está utilizando mais amplamente a noção de direito natural, tá? de lei natural, lei de natureza, de naturalismo O Jean Baudin ele parte para uma questão da soberania. Uh, o Jacques Bossuet está apelando para uma questão mais religiosa, mesmo e teológica, né? de pensar que Deus é aquele ser que ilumina o rei, que escolhe os reis, portanto, os reis devem ter poder absoluto. Inclusive, né, uma posição controversa do Jacques Bossuet, que era um bispo da Igreja Católica, é o chamado Golicanismo, tá? é, dentro da da, da França ali durante algum momento, isso esteve em voga e representava, gente, uma espécie de não pode-se dizer subordinação, mas assim de diminuição do poder eclesiástico papal dentro do reino da França, tá? Então era uma, era uma espécie de de contrato que cerceava um pouco, que diminuía a influência né, do, de, do Vaticano tá, dentro do território francês. Por quê? Porque não reconhecia que o rei, aquela figura divina, iluminada por Deus, né, tinha que se submeter totalmente e incondicionalmente ao Papa, que era visto como? O representante aqui, o emissário direto de, de Deus também na terra, né? Então, é, houve ali alguns conflitos por conta disso. O galicanismo é algo que traz conflitos, inclusive dentro da própria igreja na França, da igreja católica na França, igreja católica na Europa em geral, né? E é, isso serve para a gente ter, assim, mais ou menos uma noção do quanto a defesa de Jacques Bossuet era incondicional, né? Essa teoria do direito divino e o quanto ele estava fortemente ligado à questão da monarquia absolutista de, uma, de um monarca absolutista, né? Que chegava lá e dizia, olha, o Estado sou eu. Galera, vou deixar vocês aqui, tirarem o print, fiquem à vontade, aproveitem esse momento. Ó, oh, bateu o sino, a aula acabou, gente. Vejo vocês na próxima aula. Fiquem por dentro do que acontece por aqui. Tem muito material bacana. Nós temos nossos podcasts também. Segue a gente nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram. Não deixe de deixar seu joinha aqui pra gente e de compartilhar esse vídeo. Um abraço para todo mundo e até mais.